finalmente fazer o esqueleto. Agora ficou perfeito, galera. Opa, galera, aqui no Dupe, sejam bem-vindos a mais um vídeo melhor de Block Art. Quem não viu os últimos vídeos que eu estou fazendo esse projeto de construir as coisas do Minecraft dentro do Mini World, eu fiz a nova abelha, também fiz a vaca e hoje eu vou fazer o esqueleto. Tá ficando massa pra caramba, galera. Conte mais com o apoio de vocês. Se vocês não viram, dá uma conferida nos cardzinhos que vocês verão os outros vídeos que eu gravei, tá bom? Dê o seu apoio, que é muito importante, dizer que dá muito trabalho e eu quero fazer um mapa realmente bem parecido com Minecraft, tá? Então não se esqueça, aquele likezão andástico, compartilhe o vídeo com seus amigos. Se você ainda não for inscrito no canal, aproveita e se inscreva e aciona o sininho, porque Mini World é top, galera. Top demais. Coloca nos comentários o que vocês acham de Mini World, tá bom? Então, bora lá, galera. Eu já estou aqui com o meu modelo. Eu coloquei aqui pra facilitar pra mim, aqui do lado, um modelo em 3D. Eu posso movimentar. Antes eu tinha visto, eu fiz a vaca olhando fotinha por fotinha, tava sendo muito difícil de fazer alguns detalhes. Então, eu vou fazer aqui primeiro a cabeça, que tem o quê? Aproximadamente, eu acho que é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 blocos, como sempre. Tudo do Minecraft são 8 blocos dos dois lados de tudo, né, pela verdade. Então, eu acho que são 8 blocos aqui também. 8, isso. A cabeça total, 8 blocos. Bora fazer aqui. 1, 2, 3, eu trago pra cá. Essa cor aqui não vai ser a cor exata, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aí eu venho aqui com esse meu duplicador, trago pra cá e fecho aqui. Qual vai ser a cor que eu vou colocar? Bom, tem que ser uma cor um pouco mais escura que essa. Essa aqui parece mais branco do que cinza. Deixa eu colocar aqui. Tem um, né? Um ali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e fecho aqui com a oitava. Beleza. Agora bora colorir o nosso esqueleto. Como eu vou precisar de 5 tons? Deixa eu ver aqui. 1, 2, 3, 4, 5 tons. O tom do esqueleto seria mais ou menos esse daqui. É. Só que é o seguinte, galera. O corpo dele inteiro, ele é cheio de detalhes, tá? Tem muitos detalhes. Por isso que eu preciso olhar, porque senão eu não vou saber como é que faz os detalhes do esqueleto. O Minecraft não coloca uma textura lisinha assim. Eles colocam vários tons, várias tonalidades. Como eu falei pra vocês, tem umas 5 tonalidades. Escurão, pra mais claro um pouco. Mas essa daqui, pelo que eu estou vendo, é a que prevalece. Depende. Eu tô pintando aqui, mas vou ter que modificar algumas coisas depois. Beleza, já fiz aqui. Agora vamos fazer o rosto do nosso esqueleto. O problema é que assim, o esqueleto, pelo que eu saiba, é 1, 2, 3, 4. Peraí, 1, 2, 3, 4. Mais ou menos pra cá, eu quebro aqui. Ah, o rosto dele é um pouquinho mais pra baixo, galera. A boca que tá mais ou menos aqui. É, mais ou menos aqui a boca. Não, tem que quebrar. Peraí, quebrei errado aqui. Opa, quebrei errado de novo. É, são ao total 1, 2, 3, 4, 5, 6 blocos. E nessa área eu vou colocar o preto, pretão mesmo, porque ali é escuro. Bem escuro mesmo, aqui é totalmente preto. E tem esse buraquinho no nosso esqueleto. Apesar de que no esqueleto mesmo não tem buraco, tá? Eu vou fazer buraco pra ter um pouquinho de profundidade. E agora, não tem mais detalhes. Os detalhes mesmo que eu tenho que fazer é justamente pintar totalmente esse esqueleto com várias tonalidades. Então eu vou pintar aqui porque vai demorar pra caramba, gente. Uau! Gente, terminei, enfim, de fazer a cabeça desse esqueleto. Não é tão simples assim fazer todos esses detalhes, viu? Agora eu vou fazer a parte do corpo, que também não é fácil assim. Tem o quê? Um, dois. Vamos fazer aqui, ó. 4 de largura, galera. Deixa eu ver aqui, vou colocar mais ou menos pra cá. Isso. 1, 2, 3. 1, 2, 3. E 4. E aqui tem o quê? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eu fecho aqui, porque tem 2 pra cá, tá, galera? Beleza. 2 aqui. Opa, não deu pra fazer essa parte aqui. Agora, o esqueleto, ele... A coluna dele, mais ou menos pra cá, ó. Isso. E tem quantos blocos? 1, 2, 3, 4, 5,
1, 2, 3, 4, 5. No sexto já começa a ter uns esqueminhas aqui, ó. Que são as costelas do nosso esqueleto. Que aí ele fecha até aqui, ó. A sombra ali embaixo. Beleza, fecha aqui, ó. Pera, fecha aqui. Aí eu subo mais um e fecho pra cá também, ó. São três costelas, galera. Aí, beleza. Aí nisso eu trago um pra cá. Um não. Totalmente pra cá. Nisso. Dos dois lados. Construir assim é tranquilo. O problema é a textura, galera. A textura é muito chata. E eu fecho o peitoral dele por inteiro. A partir daqui, galera. Eu fecho daqui até aqui em cima. Só que tem um pedacinho justamente aqui que não tem. É aqui. Eu trago um pra cá e outro pra cá. Também acompanhando a nossa costela, a parte da costela aqui. É, galera, essa parte daqui de cima não tem nada, tá bom? Agora, bora pintar tudo porque... Ah, e outra coisa. Eu acabo fazendo algumas coisas erradas. Aqui é a frente. Às vezes a gente tem que inverter certas coisas. Normalmente a frente de uma miniatura não seria aonde tem aquilo ali. É ao contrário. Não sei por que no mini hoje é ao contrário. Eu sempre pensava que era aqui à frente. Aí toda vez eu tenho que ficar girando a minha miniatura por causa disso. Perfeito, galera. Terminei de fazer aqui a parte do esqueleto. Bom que ele não tem tantos detalhes assim nas costelas dele. É, não tem muitos detalhes. E agora vamos partir para o braço. O legal do braço... Porque o braço e a perna não tem muita diferença, bem fininha, sabe? O problema é que eu não vou conseguir fazer o braço ficar andando assim, eu não sei. A gente vai ter que testar. O braço tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 blocos. Bora testar primeiro? Antes de mais nada, porque senão eu vou sofrer. Vamos colocar aqui. Isso. Ó, aqui tem 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. E o 12 eu fecho fechando aqui, ó. Pera aí. Aqui. 12. Beleza. Já fiz o braço. A perna que vem o problema. A perna já é um problemão. Não sei como é que eu vou fazer. Talvez dê pra fazer... Olha ali. Eu pintei ali sem querer. Vamos fazer por partes, galera. Eu vou fazer aqui a cabeça. Esqueleto. Cabeça, ok. Aqui o corpo. O esqueleto é muito mais fácil do que a vaca, galera. Corpo. Nossa, a vaca foi difícil. Aqui o braço. Só que o braço eu vou ter que depois mexer nele de novo, tá bom? Aqui é só pra gente fazer um teste. O braço tem que também pintar ele todinho pra ficar bem parecido. Vamos testar aqui, gente. É a cabeça. Ok, coloquei a cabeça. Nossa, fica piquititica. Colocar 1.1. 1.2. Não sei qual que é o melhor. Body, vou colocar em cima. Eu não sei se vai ficar perfeito. Olha só. Eu fiz ao contrário, não foi legal não, galera. Vou ter que girar de qualquer forma. Iha, tá ficando legal. Olha isso, meu esqueleto. Braço. Vamos colocar aqui o braço pra testar. 1.2. Beleza. Bom, bora testar aqui pra ver. Oh, galera. Funciona. Só preciso colocar um pouquinho... Deixa eu ver, X? Não, X não. Y. Isso. Afastar um pouquinho dali. Ó. Oh. Pera. Beleza, ó. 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 Que da hora. Deu muito certo. Eu só achei que o braço ficou muito grande. Vou ter que diminuir. Pelo menos, talvez os dois. Aí, agora ficou bom. Beleza, galera. Vamos pintar isso aqui. E a gente vai partir pra fazer a perna. Na verdade, eu vou fazer a perna aqui logo. Pra gente já colocar lá. A perna também são 12. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou testar aqui a perna. Pra ver se eu consigo fazer da forma que eu quero. A gente na vaca não conseguiu, né? Pode ser que aqui eu consiga fazer a perna do jeito que eu quero. Vamos testar. Olha isso daí. Funcionou. Ficou muito engraçado essa perninha. Beleza, galera.
Vamos pintar o nosso esqueleto, a parte da perna e do braço. Sabe o que é legal, galera? Porque a perna e o braço são os mesmos. Olha aí. Beleza! Agora tem um detalhezinho que eu quero fazer nessa perna, que ela ficou esquisita. Deixa eu ver aqui. Não. É aí, esse aqui, ó. Ficou muito esquisito. Prontinho, acho que terminei meu esqueletinho. Vamos testar. Olha! Só aqui que eu poderia colocar um pouco mais perto esse braço. Oh, ficou legal, galera! É! Olha isso! Que legal, gente! Eu fiz o esqueleto! Agora é só a gente colocar aqui, gerar esqueleto do Minecraft! Aê! Ai, ai! Olha que massa! Só as cores, que eu sempre tô colocando uma cor muito mais clara, né? Pelo que eu tô vendo, olha isso. Tadã! Esqueleto. Que isso, hein? Que corpão. Que perninha. A perna dele ficou um pouquinho menor que o corpo, ó. Mas eu fiz a conta certinha, galera. Não sei porquê. É porque eu deveria ter levado um pouquinho mais pra cima. Beleza, galera, terminei de fazer o esqueleto, agora ficou perfeito, galera. Ficou muito bonitinho, olha isso. É o esqueleto do Minecraft, apesar da cor estar bem mais clara, né? Não sei. Ficou com umas cores um pouquinho mais claras do que o original. Acho que o original é um pouquinho mais escuro. Mas espero que vocês tenham gostado, galera. Não se esqueçam daquele like zanandástico. Compartilhe o vídeo com seus amigos. Se você ainda não for inscrito no canal, se inscreva, aciona o sininho. Até a próxima, um grande abraço e fui!